O indivíduo o indivíduo eu conheço o indivíduo eu conheço o indivíduo Esse人? a pessoa a pessoa. 我观察这个人。Eu observo a pessoa. Eu observo a pessoa. 那个公民。O cidadão. O cidadão. 我向公民致敬。Saúdo o cidadão. Saúdo o cidadão. Renlei. o humano o humano o eu entendo os humanos, eu entendo os humanos, a vizinha a vizinha. 我向邻居打招呼。Saúdo o vizinho. Saúdo o vizinho. 这位同事。O colega. O colega. 我遇见了那位同事。Eu conheço o colega. Eu conheço o co companheiro, o amigo, o amigo. Eu encontrei o amigo. Encontrei o amigo. Banli. O companheiro. O companheiro. 我邀请这位同志, convido o camarada. Convido o camarada. O Ente querido. O Ente Querido. 我拜訪亲戚, eu visito o parente. Eu visito o parente o estranho o estranho o dou as boas vindas ao estranho do o desconhecido o desconhecido. 我观察未知. Observo o desconhecido. Observo o desconhecido. O passador. O passador. Eu encontro o transeunte. Encontro o transeunte Fan o visitante o visitante o dou as boas vindas ao visitante do o espectador. O espectador. 我向觀眾致敬。Saúdo o espectador. Saúdo o espectador. O observador. O observador. Eu noto o observador. Eu noto observar a testemunha. A testemunha. 我正在询问正人. Estou interrogando a testemunha. Estou em O cúmplice. O cúmplice eu conheço o cúmplice eu conheço o cúmplice o oponente o oponente eu desafio o oponente. Eu desafio o oponente. Amigo de infância. Amigo de infância. Eu encontrei meu, encontrei meu amigo de infância. Este colega de classe. O colega de classe. Ou, da jauhu. Saúdo o colega. Saúdo o colega. Gum, tua de O amigo do trabalho. O amigo do trabalho. O íu, la, Encontro meu amigo de trabalho. Pei jue. O ajudante. O ajudante. 我和住手聊天. Eu converso com o ajudante. Eu converso. titi O confidente. O confidente. Eu você compartilho. compartilho com o confidente. Compartilho com o interlocutor O interlocutor. O interlocutor. Eu ouço o interlocutor. Eu ouço o inter o parceiro o parceiro eu consulto o parceiro eu consulto.